Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Isabela Fernanda e na videoaula de hoje eu vou ensinar a fazer esse tapete em crochê. Gente, olha que lindeza! Esse tapete ficou com a medida de 75 centímetros de comprimento. Por 53 cm de largura. Lembrando, gente, que essas medidas, na minha tensão de pontos, mas aqui na videoaula eu te explico como fazer para aumentar ou diminuir o seu tapete também. E para fazer esse tapete, eu utilizei 395 gramas de barbante. Então, esse modelo é lindo. Eu espero muito que vocês gostem desse modelo, que vocês façam, que vocês vendam bastante. Bom, gente, para a videoaula de hoje, eu vou utilizar o barbante número 6 na cor cru. Vou também utilizar. O barbante número 6 na cor rosa médio. Para trabalhar com o barbante número 6, eu vou utilizar a agulha 3,5 milímetros, tesoura e agulha de tapeçaria para remates. Eu vou iniciar minha peça, gente, ó, fazendo aqui uma laçadinha, que será o meu nozinho inicial. Então, seguro o meu barbante, ó, faço aqui uma laçadinha na minha agulha, ó, dessa forma. Então, aqui. Essa será essa laçadinha não será contada como uma correntinha, gente. esse será o nosso nozinho inicial. Ó. Então, agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou fazer aqui um total de vinte correntinhas. Bom, gente, fiz aqui um total de 20 correntinhas iniciais. Agora, eu vou laçar o meu barbante, ó, vou contar uma, duas, três, quatro, cinco... E aqui na sexta corrente de base, eu vou fazer um ponto alto, dessa forma. Laço meu fio, venho na próxima correntinha de base e faço um ponto alto. Laço meu fio, venho na próxima correntinha de base... E faço mais um ponto alto. Então, aqui eu fiquei com esse espacinho, ó, no início. E fiz um total de três pontos altos agora, sendo um ponto alto para cada correntinha de base. Faço duas correntes de separação. Laço meu barbante, ó, conto uma, duas. E na terceira correntinha de base, eu faço um ponto alto. Laço meu fio, venho no próximo ponto. Um ponto alto, ó. no próximo, um ponto alto, duas correntinhas. Laço meu fio, pulo um, dois, e no terceiro ponto de base, eu repito agora o meu grupinho de três pontos altos, sendo um ponto alto sobre cada um desses pontos de base, ó. dessa forma. Ficou agora, gente, ó, três grupinhos de três pontos altos. Agora eu vou fazer uma correntinha apenas. Laço meu fio, ó, pulo um ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Então, aqui no início, a gente ficou com esse intervalinho de ponto tela. Entre um grupinho de três pontos altos e outro, a gente ficou também com intervalos de ponto tela, e aqui no final também. A diferença, gente, que aqui é tanto no início quanto no final a gente fez com uma correntinha de separação apenas, ó. E esses dois intervalos foram com duas correntinhas. Ficou dessa forma. Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou laçar o meu fio, ó. Vou vir aqui no avesso da peça, dessa forma, não vou trabalhar nesse intervalo de uma correntinha. Vou vir aqui, ó, pulo o primeiro ponto, no segundo ponto alto desse grupinho de três pontos altos, eu faço um ponto alto, laço meu fio, venho no mesmo ponto, um ponto alto. Duas correntinhas, laço meu fio no mesmo ponto, eu repito Dois pontos altos. Então, aqui, observem que a gente formou um leque, gente, ó. Dessa forma, ó. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Agora, eu vou fazer uma corrente de separação apenas. Laço meu fio. Nesse grupinho aqui, ó, de três pontos altos, eu vou vir no primeiro ponto alto e vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto e no próximo eu repito mais um ponto alto. Então aqui formou mais um grupinho de três pontos altos porque trabalhamos ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente de separação apenas. Laço meu fio, venho aqui, ó, no último grupinho de três pontos altos, pulo esse primeiro ponto, venho no próximo, faço um ponto alto no mesmo ponto mais um ponto alto. Duas correntinhas, laço meu fio, venho no mesmo ponto de base e repito mais um grupinho aqui de dois pontos altos para formar um leque, gente, ó. Então, essa é a nossa sequência, ó. Um leque, um grupinho de três pontos altos e um leque. Laço meu fio, agora eu vou vir aqui, ó. Eu vou Pular uma correntinha, vou vir na próxima correntinha, ó. Deixa eu mostrar bem certinho aqui pra vocês, ó. Aqui tá do lado avesso. E vou vir aqui, ó, pra ver certinho, ó. Pulo uma correntinha, venho na próxima e faço... Um ponto alto. Dessa forma. Ó. Fazer aqui novamente. Laço meu fio, venho aqui nessa Pulo uma correntinha de base, venho na próxima correntinha e faço um ponto alto. Vou trabalhar do lado avesso novamente. Então, ó, uma, duas, três correntinhas. Laço meu fio, venho aqui do lado avesso, vou direto aqui, gente, ó, nesse intervalo de duas correntinhas desse leque. E agora eu vou trabalhar leque sobre leque, ó. Então, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Então aqui formou leque sobre leque. Uma corrente de separação. Venho aqui no grupinho de três pontos altos, ó, e trabalho ponto alto sobre cada pontinho desse de base. Uma corrente de separação, venho no próximo leque, e trabalho leque sobre leque. Gente, essa base ela é bem fácil, fica muito linda. Agora, observem que a gente tá fazendo carreiras de repetição. Ó, trabalhei leque sobre leque. Agora, eu vou laçar o meu fio, ó, vou vir aqui nessa primeira correntinha e vou fazer um ponto alto. Na primeira correntinha, agora, gente, porque aqui, ó, quando a gente faz o leque, a gente não faz uma correntinha de separação. A gente fez apenas aqui na primeira carreira. Agora, eu faço uma, duas, três correntes para dar a altura de um ponto alto. Laço meu fio, ó, venho aqui do lado avesso novamente. Trabalho leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes e. Dois pontos altos. Uma corrente. Agora eu venho aqui, ó, nesse grupinho de três pontos altos. E trabalho ponto alto sobre cada pontinho desse de base. Dessa forma, ó. Então, gente, entre um leque e um grupinho de três pontos altos, uma corrente, ó. Vem no próximo leque e trabalho leque sobre leque. De dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Laço meu fio, venho aqui, ó, nessa correntinha. Na terceira correntinha que a gente fez para dar a altura de um ponto alto, ó. e faço um ponto alto uma duas três correntes laço meu fio novamente ó leque sobre leque então a gente vai fazer carreiras indo e voltando gente ó sempre que chegar no leque a gente vai trabalhar leque sobre leque uma corrente laço meu fio ao vir aqui no intervalinho no intervalo não, no grupinho de três pontos altos, trabalho um ponto alto sobre cada pontinho desse de base, ó, uma corrente. Chegou no leque, leque sobre leque. Então, gente, eu vou seguir fazendo essa repetição aqui, ó, leque sobre leque. Venho aqui no terceiro ponto alto e faço ponto alto. No terceiro ponto alto, não, gente, desculpa, na terceira correntinha. E faço um ponto alto sobre essa corrente. Olha que lindeza fica essa base, gente. Fica muito linda, é uma base fácil, rápida de fazer e super econômica também. Gente, para o meu tapete dar certinho, eu vou fazer um total de 21 voltas. Mas a volta de número 21, eu vou voltar para fazer junto com vocês, por quê? Porque a volta de número 21 vai ser diferente, ó. Observem que aqui no início a gente tem três grupinhos de três pontos altos. No final, a gente precisa ter também os grupinhos de três pontos altos. Então, eu vou seguir fazendo essa sequência ó, de leque sobre leque, ponto alto sobre ponto alto, com uma corrente de separação aqui, ó, entre um leque e um grupinho de três pontos altos, até ter um total. De 20 voltas, contando a partir dessa primeira volta. A volta de número 21, eu volto para fazer junto com vocês. Por quê? Para essa base dar certo, gente, a gente precisa ter uma quantidade de voltas aqui que seja ímpar, que é para dar certinho o nosso tapete. Então, independente do tamanho que vocês estejam fazendo, tem que dar uma quantidade ímpar. Você não quer fazer com 21 voltas? Você pode fazer com 23 voltas e assim por diante. Então, vai aumentando aí de duas em duas voltas. A partir das 21, né? Você pode ir aumentando de duas em duas voltas ou diminuindo de duas em duas voltas para dar sempre uma quantidade de voltas que seja ímpar. Então, vou fazer aqui as minhas 20 voltas. Lembrando, gente, que uma quantidade de voltas que seja ímpar com a última volta que a gente vai fazer, que eu vou voltar para fazer junto com vocês. Vou fazer aqui até ter um total de 20 voltas. E a volta de número 21 eu volto para a gente fazer juntos aqui para. Iniciar as carreiras agora dando a volta na peça. Vou adiantar aqui a minha base e volto para gente dar sequência. Bom, gente, finalizei. Fiz aqui um total de vinte voltas, ó. Com essa mesma repetição que eu passei para vocês. Então, contando aqui a partir da primeira volta, fiz um total de vinte voltas. Vou fazer agora a volta de número 21. Porque, como eu falei para vocês, essa base precisa ter uma quantidade de voltas que seja ímpar para dar certinho. Então, aqui, ó, fiz as 20 voltas. Chegando aqui no final, eu vou fazer agora as três correntinhas novamente, que vai dar a altura de um ponto alto. E uma corrente que será de separação. Vou laçar o meu barbante, ó. Venho aqui nesse leque, gente, ó. E sobre esse leque, eu vou fazer agora um grupinho de três pontos altos, ó. Dois. E três. Então, aqui eu formei um grupinho de três pontos altos, igual aqui no início, gente, ó. A gente tinha também um grupinho de três pontos altos. Fiz o meu grupinho de três pontos altos, agora eu vou fazer uma, duas correntes de separação. Laço meu fio, venho aqui no grupinho de três pontos altos, ó, e vou trabalhar novamente ponto alto sobre cada ponto desse de base. A diferença, gente, agora, é que a gente tá fazendo duas correntes de separação, ó. E no leque a gente tá trabalhando um grupinho de três pontos altos, ó, como fizemos aqui. Então, fiz aqui duas correntinhas novamente, laço meu fio, venho aqui, ó, nesse intervalo de duas correntes do leque e trabalho um grupinho de três pontos altos. Vai ficando assim. Trabalhei o meu grupinho de três pontos altos. Vou fazer uma correntinha, laço meu fio, vou vir aqui, ó, nessa terceira correntinha que eu fiz para dar a altura de um ponto alto e faço um ponto alto. Então aqui, ó, um intervalo de ponto tela um grupinho de três pontos altos. Ponto tela três pontos altos. Então aqui a gente ficou com três grupinhos de três pontos altos, exatamente igual ficou aqui no início, gente, ó, três grupinhos de três pontos altos. Ficou assim. Vou laçar e aqui eu vou cortar esse meu fio. Então, ó, ficamos com um total de 21 carreiras, que é um total ímpar. Caso vocês queiram fazer maior, precisa ter um total de carreiras que seja ímpar. E a última carreira, gente, ó, precisa finalizar assim com os três grupinhos de três pontos altos exatamente igual iniciamos aqui o nosso trabalho. Então vai ficando assim independente do tamanho que vocês estejam fazendo contando com essa com a primeira e com essa última volta aqui a gente precisa ter uma quantidade que seja ímpar. Vou cortar aqui esse meu barbante e vou pegar agora o barbante na cor cru. Bom gente cortei aqui ó o meu barbante a minha base ela já está pronta. peguei agora o barbante na cor cru. Eu vou vir aqui gente ó nesse intervalinho aqui de ponto tela e vou prender esse barbante na cor cru, fazendo aqui ó uma laçadinha, que será a minha primeira correntinha. Vou fazer mais uma e duas para dar altura de um ponto alto. Aqui eu vou vir aqui ó e vou arrumar aqui esse fio. Laço meu fio, vou vir no mesmo espaço, e vou fazer agora mais dois pontos altos. Formou aqui um grupinho de três pontos altos. Duas correntinhas. Duas correntinhas laço meu fio, ó, vendo no mesmo espaço. E vou fazer aqui mais um grupinho de três pontos altos. Então, gente, ó, formou um leque. Três pontos altos duas correntinhas e três pontos altos, ó, dessa forma. Agora eu vou fazer duas correntinhas de separação, vou laçar o meu fio, vou vir nesse intervalo de duas correntinhas e vou fazer um grupinho de três pontos altos agora. Dois. E três, fiz um grupinho de três pontos altos, duas correntinhas, laço meu fio, venho no próximo intervalo de duas correntes, e repito: um, dois, três pontos altos, duas correntinhas, laço meu fio, e aqui nesse intervalo, que é uma corrente apenas, eu vou repetir o leque exatamente igual eu fiz aqui, ó. Então, eu vou fazer. Três pontos altos, duas correntes. Laço meu fio e faço mais três pontos altos aqui nesse mesmo espaço. Um. Dois. Três pontos altos. Então, gente, ó, um leque. Depois a gente arremata aqui esses esses fios, ó. Um leque. Dois grupinhos de três pontos altos e um leque. Ficou dessa forma. Pra trabalhar aqui, ó, sobre a lateral da peça, eu vou fazer duas correntinhas. Vou laçar o meu fio. Eu vou pular esse primeiro espacinho aqui, gente, ó. Vou vir no próximo e vou fazer um grupinho de três pontos altos. Duas correntinhas, laço meu fio, pulo esse espacinho, ó, venho no próximo e repito. Um. Dois. Três pontos altos, duas correntinhas e sigo fazendo dessa forma, ó. Sempre pulando um espacinho, venho no próximo e repito o meu grupinho de três pontos altos. Então, eu vou fazer dessa forma até chegar no final, gente, ó. Vai ficando assim. Vou fazer por toda a lateral da minha peça os meus grupinhos de três pontos altos, separados por duas correntinhas. Bom, gente, segui trabalhando aqui os meus grupinhos de três pontos altos. Então, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove grupinhos de três pontos altos. Chegando aqui no final, ó, fiz as minhas duas correntinhas. Agora, laço meu fio, ó, não trabalho sobre esse espacinho, venho aqui no próximo, que é o último espacinho, ó. E vou fazer um leque aqui, gente. Exatamente igual eu fiz aqui, ó. Então, eu faço três pontos altos. Duas correntinhas. E no mesmo espaço. No mesmo espaço, eu vou fazer mais três pontos altos. Para formar aqui o leque, gente, ó, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Formou aqui um leque. Agora eu faço duas correntes, laço meu fio nesse intervalo de duas correntes. Eu faço o meu grupinho de três pontos altos agora. Então, tudo que eu fiz ali do outro lado, gente, eu vou repetir desse lado também, ó duas correntes, laço meu fio, venho aqui no próximo espacinho, ó, de duas correntinhas e faço o meu grupinho de três pontos altos. Tá tendo obra aqui perto, gente? Eu acho que tá dando para vocês ouvirem. Duas correntes, laço meu fio, venho aqui nesse espacinho aqui, ó, e vou fazer um leque também. De três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Então, aqui desse lado, gente, ó, ficou exatamente igual a gente fez desse lado aqui um leque dois grupinhos de três pontos altos e um leque ó um leque dois grupinhos de três pontos altos e um leque agora aqui nessa lateral a gente vai fazer a mesma repetição que fizemos aqui então ó, duas correntinhas laço meu fio pulo esse espacinho venho no próximo e faço meu grupinho de três pontos altos. Então essa será a nossa sequência. Eu vou contar aqui com a volta de número um com a cor cru. Então ó, pulo um espacinho, venho no próximo grupinho de três pontos altos, pulo um espacinho, venho no próximo. Tudo que a gente fez nessa lateral a gente vai repetir nessa lateral também. Essa é a sequência da volta de número um com a cor cru. Finalizei aqui, gente, ó, toda a minha volta. Minha peça tá ficando assim. Olha que lindeza, gente. Chegando aqui no final, fiz as minhas duas correntinhas, ó. Não trabalho no, nesse intervalinho. Vou vir aqui, conto uma, duas. E na terceira correntinha que eu fiz, para dar a altura de um ponto alto, eu vou prender com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou caminhar com um ponto baixíssimo até esse intervalo de duas correntinhas do leque, gente, ó. Então, ficou assim. Chegando aqui nesse intervalo de duas correntinhas do leque, eu vou fazer três correntinhas que vai a altura de um ponto alto. Laço meu fio, venho no mesmo espaço e faço mais dois, ó, três pontos altos. Então, contando com as três correntes que a gente fez para dar altura de um ponto alto, a gente ficou com um total agora de quatro pontos altos. Duas correntinhas. Laço meu fio, vou vir aqui no próximo intervalo de duas correntinhas e agora, gente, eu não vou trabalhar grupinhos de três pontos altos aqui. Eu vou trabalhar um grupinho de quatro pontos altos. Ó. Um, dois, três. Quatro pontos altos. A gente precisa observar bem essa volta, porque se a gente errar aqui nessa parte, gente, consequentemente, a gente vai errando as próximas voltas também. Duas correntes, venho no próximo intervalo de duas correntes, e repito o meu grupinho de quatro pontos altos agora, duas correntes. Laço meu fio, venho no próximo intervalo de duas correntinhas e repito um grupinho de quatro pontos altos, duas correntinhas, laço meu fio, e aqui no leque, ó, eu vou trabalhar nesse intervalo de duas correntinhas do leque, novamente, um grupinho de quatro pontos altos. Duas correntes. Então, aqui, gente, observe ó, que entre esse leque e esse leque, a gente trabalhou grupinhos de quatro pontos altos. Então, agora ficamos com um, dois, três, quatro, cinco grupinhos de quatro pontos altos. Confiram aí o de vocês para dar certinho a nossa peça. Agora, para trabalhar sobre essa lateral, eu não vou trabalhar grupinhos de quatro pontos altos. Os grupinhos de quatro pontos altos, gente, a gente vai trabalhar apenas desse lado, que é a curva da nossa peça, e desse lado. Porque tudo que a gente fizer desse lado, a gente vai repetir desse lado aqui. Tudo que a gente fizer nessa lateral, a gente repete nessa também. Então, fiz as minhas duas correntinhas, ó, laço meu fio, vou vir nesse intervalo de duas correntinhas e vou fazer... Um grupinho de três pontos altos agora, ó. Hum dois e três duas correntinhas laço meu fio vou no próximo intervalo de duas correntes e repito um dois três pontos altos duas correntes então agora para cada intervalo desse de duas correntinhas ó da lateral a gente vai trabalhar um grupinho de três pontos altos. Quando chegar aqui nesse leque, gente, ó, entre esse leque e esse leque, a gente vai trabalhar grupinhos de quatro pontos altos, exatamente igual fizemos aqui, ó. E quando chegar nessa lateral, grupinhos de três pontos altos, exatamente igual fizemos aqui. Então, essa será a sequência da nossa volta de número dois, com a cor cru. Bom, gente, finalizei aqui, ó. Toda a minha volta, então, tudo que eu fiz aqui desse lado, gente, entre esse leque aqui, ó, e esse leque, eu repeti desse outro lado aqui também, ó. Então, aqui eu também fiquei com cinco grupinhos de quatro pontos altos sobre a lateral da peça. Tudo que eu fiz aqui, ó, desse lado, eu repeti desse lado aqui também. Então, aqui eu fiquei agora com o total. De um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez grupinhos de três pontos altos, ó. Aqui a gente tinha ficado com nove grupinhos na primeira volta. Agora, gente, como a gente trabalhou nos espaços de duas correntinhas, ó, ficamos com um total de dez grupinhos de três pontos altos. E aqui, entre um leque e outro, cinco grupinhos de quatro pontos altos. Agora, gente, essa parte é a parte que a gente vai começar a trabalhar os nossos aumentos. Tudo que a gente fizer nessa lateral, ó, tudo que a gente fizer nessa lateral aqui, a gente vai repetir nessa lateral. Tudo que a gente fizer na curva da peça desse lado, a gente vai repetir desse lado também. Então aqui, ó, chegando no final, eu fiz as minhas duas correntinhas. Vou vir aqui na terceira correntinha que eu fiz para dar a altura de um ponto alto e vou prender com ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas. Três correntinhas, que vai dar a altura de um ponto alto novamente. Vou vir no próximo ponto, ó, e vou fazer um ponto alto sobre esse ponto. Laço meu fio, vou no próximo ponto, um ponto alto. E aqui no último ponto alto, eu vou fazer um aumento, gente. Então, eu vou trabalhar, ó, dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base. Então, na carreira anterior, a gente tinha um grupinho de quatro pontos altos. Ficamos agora com um grupinho de cinco pontos altos, porque trabalhamos um aumento sobre o último ponto. Duas correntinhas, laço meu fio, venho no próximo grupinho de quatro pontos altos. Um ponto alto sobre cada pontinho desse de base. Ó, ponto alto sobre ponto alto. E aqui no último ponto alto, eu vou trabalhar mais um aumento, que são dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base, ó. Duas correntinhas e agora eu vou seguir trabalhando o aumento no último ponto de cada um desses grupinhos, até chegar aqui, ó, no quinto grupinho, até chegar aqui nesse quinto grupinho de quatro pontos altos. Então tirem como base, gente, ó, os grupinhos entre esse leque e esse leque aqui são os grupinhos que a gente está fazendo aumento agora no último ponto. Então, eu vou seguir fazendo assim, ó, até chegar nesse grupinho, ficando com um total agora de cinco grupinhos de cinco pontos altos. Bom, gente, trabalhei aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco grupinhos agora de cinco pontos altos, porque estamos trabalhando o aumento no último ponto de cada um desses grupinhos. Pra trabalhar aqui sobre a lateral da minha peça, gente, ó, laço meu fio. Agora eu vou vir aqui nesse primeiro grupinho de três pontos altos, ó. Eu não trabalho agora sobre o intervalo de duas correntinhas na lateral da peça. Eu vou vir aqui nesse primeiro grupinho de três pontos altos e vou fazer ponto alto sobre cada pontinho desse de base, ó. Ponto alto sobre ponto alto, formei aqui mais um grupinho de três pontos altos. Duas correntes, laço meu fio, venho no próximo grupinho de três pontos altos e faço ponto alto sobre cada ponto desse de base. Duas correntinhas, então, agora, ó, sobre a lateral aqui da minha peça, eu vou seguir trabalhando grupinhos de três pontos altos, ó... Sobre cada grupinho desse de três pontos altos, exatamente igual eu fiz aqui, ó, com duas correntes de separação por toda a lateral, ficando novamente com dez grupinhos de três pontos altos. A peça vai ficando assim. Bom, gente, seguir trabalhando aqui, ó, os meus grupinhos de três pontos altos, separados por duas correntes. Então, ponto alto sobre ponto alto, duas correntes de separação. Chegando aqui, gente, ó, vamos seguir fazendo os aumentos. Então aqui a gente vai fazer aumento entre esse leque e esse leque, da mesma forma que a gente fez desse lado aqui, ó. Então eu fiz as minhas duas correntes, laço meu fio, venho nesse grupinho aqui de quatro pontos altos e eu vou trabalhar ponto alto sobre cada ponto alto desse de base, ó. E no último ponto eu vou fazer um aumento. Que são dois pontos altos sobre esse mesmo ponto de base. Duas correntinhas. Laço meu fio. Ó, vou vir aqui no próximo grupinho de quatro pontos altos e repito. Um ponto alto sobre cada pontinho desse de base. E sobre o último ponto alto, a gente vai fazer o aumento, ó. Nesse ponto a gente vai fazer o um aumento que são dois pontos altos sobre o mesmo pontinho de base, duas correntes. Então aqui a gente vai ficar com cinco grupinhos de cinco pontos altos que a gente tá trabalhando, ó, entre esse grupinho e esse grupinho, um aumento no último ponto. Exatamente igual a gente fez desse lado aqui, gente, é a mesma repetição. E quando chegar na Lateral da peça, ó. Desse lado aqui, a gente vai fazer a mesma repetição que fizemos aqui. Então, grupinhos de três pontos altos com duas correntes de separação, ó. Trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Exatamente igual a gente fez aqui. Então, essa será a sequência da nossa volta de número três com a cor cru. Bom, gente, a minha peça tá ficando assim. Então, fiz a mesma repetição aqui, ó. Fiz a mesma repetição que eu tinha feito aqui junto com vocês e sobre essa lateral eu fiz essa a mesma repetição sobre essa lateral aqui também. Chegando aqui no final, revolvi aqui na terceira correntinha que eu fiz para dar a altura de um ponto alto e vou prender com um ponto baixíssimo. Então eu finalizei aqui toda a volta de número três com a cor cru. Agora gente, ó, vamos iniciar a próxima volta fazendo três correntinhas que vai dar a altura de um ponto alto. Laço meu fio e agora eu vou trabalhar ponto alto sobre cada pontinho desse de base, ó. Ponto alto sobre cada ponto de base. Chegando aqui no último ponto, eu vou fazer um aumento novamente, ó, que são dois pontos altos sobre o mesmo pontinho de base, gente, ó. Vai ficando assim: duas correntinhas, laço meu fio, venho no próximo grupinho agora e trabalho um ponto alto sobre cada ponto desse de base. Chegando no último ponto, ó, eu vou trabalhar mais um aumento que são dois pontos altos. Sobre o mesmo ponto de base. Vai ficando assim, ó. Então, aqui, observem que na carreira anterior, a gente tinha cinco grupinhos de cinco pontos altos. Nessa carreira aqui, a gente vai ficar com cinco grupinhos de seis pontos altos agora, porque a gente vai trabalhar um aumento no último ponto de cada um dos grupinhos. Então, já fiz aqui dois grupinhos. Vou fazer até chegar aqui no quinto grupinho, ó. Fazendo o aumento no último ponto e volto para a gente dar sequência. Bom, gente, fiz aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco grupinhos de seis pontos altos. Agora, seguir trabalhando o aumento no último ponto de cada um desses grupinhos. Para trabalhar aqui sobre a lateral, fiz as minhas duas correntinhas. Laço meu fio, ao venho nesse primeiro grupinho de três pontos altos e vou fazer aqui ponto alto. Sobre cada pontinho desse de base, ó. Então, formou aqui um grupinho de três pontos altos. Novamente, ó, duas correntes. Laço meu fio, venho no próximo grupinho e trabalho ponto alto. Sobre cada pontinho desse de base. Duas correntes. Então, essa. Será a nossa repetição, gente, ó. Tudo que a gente fizer na curva da peça desse lado, a gente vai repetir desse lado aqui também. Aqui a gente vai ficar com cinco grupinhos de seis pontos altos, ó. Exatamente igual fizemos aqui. E sobre a lateral da peça desse lado, a gente vai fazer a mesma repetição que fizemos aqui. Então, essa será a sequência da nossa volta de número quatro. Bom, gente, finalizei aqui, ó toda a minha volta. A minha peça ela tá ficando assim. Então tudo que eu fiz na curva da peça desse lado, eu repeti desse lado. Tudo que eu fiz nessa lateral, eu repeti nessa lateral aqui também. Então para finalizar essa volta, fiz aqui as minhas duas, ó, fiz uma, duas correntinhas. Agora eu vou vir aqui na terceira, ó, eu conto uma, duas. E na terceira correntinha que eu fiz para dar a altura de um ponto alto, eu vou prender com ponto baixíssimo. Vamos iniciar agora a nossa volta de número 5. Então, eu subo três correntinhas, que vai dar a altura de um ponto alto. Laço meu fio, venho no próximo ponto. E faço um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. E agora, eu vou seguir trabalhando, ó, ponto alto. Sobre cada pontinho desse de base, chegando aqui no último ponto, eu vou fazer um aumento, que são dois pontos altos sobre o mesmo pontinho de base, ó. Então, gente, agora, contando com as três correntinhas que a gente fez para dar altura de um ponto alto, a gente tem um grupinho de sete pontos altos, ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete pontos altos, duas correntinhas. Laço meu fio, venho no próximo grupinho e repito: ponto alto sobre cada ponto desse de base, ponto alto sobre ponto alto, chegando aqui no último ponto, eu vou fazer dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base duas correntinhas e vou seguir trabalhando agora, ó, por todos esses grupinhos que a gente tá trabalhando aumento no último ponto com essa repetição, sempre trabalhando o aumento no último ponto de cada um desses grupinhos. Então agora a gente vai ficar com cinco grupinhos de sete pontos altos. Bom, gente, finalizei aqui ó, os meus cinco grupinhos. Um, dois, três, quatro, cinco grupinhos, trabalhando o aumento no último ponto de cada um desses grupinhos. Então, agora eu fiquei com cinco grupinhos de sete pontos altos. Aqui na lateral, a gente vai fazer a mesma repetição das voltas anteriores, ó. Fiz as minhas duas correntes, venho aqui nesse grupinho de três pontos altos e trabalho um ponto alto sobre cada ponto alto desse de base, ó, duas correntinhas, laço meu fio, venho no próximo grupinho de três pontos altos e repito. Então, gente, agora a gente vai fazendo carreiras de repetição, ó, duas correntes e repito. Então, aqui observem que nessa parte aqui, ó, essa parte aqui, gente, ó, dos grupinhos com aumento a gente agora tem cinco grupinhos de sete pontos altos. A gente iniciou aqui, ó. Tinha cinco grupinhos de quatro pontos altos, depois cinco grupinhos de cinco pontos, cinco grupinhos de seis pontos altos e agora cinco grupinhos de sete pontos altos. Por quê? Porque a gente tá trabalhando o um aumento no último ponto de cada um desses grupinhos. Tudo que a gente fizer desse lado, a gente vai repetir, ó, desse lado aqui também. Tudo que fizer nessa lateral, a gente repete nessa lateral. Então, essa é a volta de número 5. A próxima volta, a gente vai ter cinco grupinhos de oito pontos altos e assim por diante. Aqui, gente, ó, vou finalizar essa volta de número 5 com essa repetição que eu passei para vocês. Sempre um aumento no último ponto de cada um dos grupinhos. Tudo que fizer desse lado, repete desse lado aqui também. Tudo que fizer nessa lateral, repete nessa lateral. Eu preciso aqui para minha peça fazer um total de oito voltas. Então, eu vou fazer ó, essa mesma repetição até ter um total de oito voltas. Vou finalizar essa volta de número cinco e fazer mais três para totalizar oito voltas, contando a partir dessa primeira volta que a gente fez com o barbante na cor cru. Vou finalizar as oito voltas e volto para a gente dar sequência. Isabela, e se eu quiser fazer com mais voltas, vocês podem fazer com mais voltas seguindo essa mesma repetição. Então agora, gente, eu vou adiantar o vídeo um pouquinho porque é a mesma repetição. Caso vocês tenham alguma dúvida, vocês podem voltar o vídeo um pouquinho ou me deixem aqui nos comentários também. Vou adiantar aqui a minha peça até ter um total de oito voltas contando a partir dessa primeira volta com a cor cru e volto para a gente dar sequência a minha peça ela tá ficando assim gente ó sempre vão colocando a peça de vocês aí sobre a mesa para ver se está ficando certinho se não tá ficando repuxado se não tá ficando emborcada a sua peça uma dica gente se vocês tiverem um ponto muito apertado vocês podem utilizar a utilizar agulha 4 milímetros então é isso gente Vou adiantar aqui a minha peça até ter um total de oito voltas e volto para a gente dar continuidade. Bom, gente, adiantei aqui a minha peça. Chegando aqui no final, eu prendi com um ponto baixíssimo e cortei o meu barbante na cor cru. Então, aqui ficou dessa forma. Tudo que eu fiz na curva da peça desse lado, ó, foi a mesma repetição que eu fiz desse lado aqui. E sobre a lateral, eu fiz a mesma repetição. Tudo que eu fiz desse lado, eu repeti desse lado também. Então, aqui, gente, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito voltas com o barbante na cor cru. Essa volta de número oito tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos altos. Então, aqui a gente ficou com cinco grupinhos de dez pontos altos, porque a gente seguiu trabalhando o aumento no último ponto. De cada um dos grupinhos. E aqui na lateral, a gente continua com os dez grupinhos de três pontos altos. Chegando aqui no final, eu cortei o meu barbante na cor cru, gente. Porque agora, eu vou fazer a troca de cores. Caso você queira fazer aí a sua peça, né? Com a mesma cor, você não vai precisar cortar o seu barbante. Cortei aqui, porque agora eu vou trabalhar com a mesma cor que eu iniciei a minha peça. Então, eu vou trabalhar com o barbante na cor rosa médio. Isabela, se eu quiser fazer mais voltas com o barbante na cor cru... Pode seguir essa mesma repetição, fazendo aí a quantidade de voltas que você preferir. Quando chegar na parte do bico de acabamento, gente, eu vou ensinar para vocês como fazer o bico de acabamento para dar certo em qualquer tamanho que vocês estejam fazendo aí a sua peça. Então, agora eu vou pegar o meu barbante na cor rosa médio. Peguei aqui, gente, o meu barbante rosa médio. Eu vou vir aqui, ó, bem nesse intervalo aqui, onde eu cortei o meu barbante, ó. Vou vir bem aqui sobre esse ponto. E vou prender o meu barbante na cor rosa, fazendo uma laçadinha, ó, dessa forma. Que será a nossa primeira correntinha. Vou fazer mais uma e duas. Então, fiz três correntes que vai dar a altura de um ponto alto. Esses barbantes aqui a gente já pode ir arrematando, gente, ó. Então, vai ficando assim. Agora, eu vou fazer a mesma repetição que eu vinha fazendo. Nas carreiras anteriores, ó. Então, eu vou seguir fazendo aqui ponto alto. Ó, eu já tô fazendo o meu ponto alto e já tô arrematando aqui esses barbantes. Ó, ou então, vocês podem deixar para arrematar depois. Eu vou deixar aqui no avesso, depois eu vou arrematando. Então, vou seguir trabalhando ponto alto. Sobre cada ponto desse de base, Ó, ponto alto sobre ponto alto. E quando chegar no último ponto, gente, eu vou fazer um aumento no último ponto, exatamente igual eu estava fazendo nas carreiras anteriores. A diferença é que a gente, agora, no último ponto, dois pontos altos sobre o mesmo pontinho de base, duas correntinhas. E vou seguir fazendo dessa forma, ó, dando a volta em toda a minha peça. Então, eu vou trabalhar dessa forma por toda a volta da peça com a mesma repetição que eu vinha trabalhando nas voltas anteriores: ponto alto sobre ponto alto, dois pontos altos sobre o último ponto. Duas correntes de separação e seguimos fazendo assim. A diferença é a troca de cores. Eu quis fazer aqui a troca de cores junto com vocês, porque tem muita gente que tá iniciando agora, então, eu quis deixar aqui bem certinho. Então, gente, ó, trabalhei oito voltas com o barbante na cor cru. Vou fazer essa volta com o barbante na cor rosa médio. Quando eu finalizar, eu vou cortar o meu barbante e vou fazer mais uma volta com o barbante na cor cru. Então, vai totalizar aí. Dez voltas, contando a partir dessa primeira, ó. Oito voltas com o barbante na cor cru, uma volta com o barbante na cor rosa médio e mais uma volta com o barbante na cor cru. Então, caso vocês estejam fazendo todo de uma cor, eu vou fazer um total de dez voltas. Então, vou finalizar essa volta de número nove com a cor rosa médio. Vou cortar o meu barbante e fazer a volta de número dez com o barbante na cor cru e volto para a gente dar sequência. Bom, gente, adiantei aqui, ó, a minha peça. Então, eu fiz a carreira de número 9, a volta de número 9, eu fiz todo com o barbante na cor rosa médio, ó. Então, eu fui fazendo a mesma repetição que eu vinha fazendo nas carreiras anteriores, um aumento no último ponto de cada um desses grupinhos, e aqui na lateral, os grupinhos de três pontos altos. Da mesma forma, ó, eu fiz aqui também. Então, gente, ó, ficou assim. Tem um total agora de dez voltas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez voltas. Fiz uma volta com o barbante na cor rosa médio, cortei o meu barbante, ó, e fiz mais uma volta com o barbante na cor cru. Cortei aqui novamente, gente, porque o bico de acabamento, eu vou fazer todo com o barbante na cor rosa, a mesma repetição. Então agora vocês podem em qualquer um dos lados. Eu vou pegar o meu barbante na cor rosa. Bom, gente, peguei aqui o meu barbante, ó, na cor rosa médio. Eu vou vir aqui nesse primeiro grupinho, ó, com aumento. Ó, vou vir nesse primeiro ponto alto e vou prender esse barbante aqui, ó, fazendo uma laçadinha. Gente, caso vocês não queiram iniciar com três correntinhas, vocês podem fazer apenas com duas, ó. Dessa forma, que vai dar super certo também. Vou fazer aqui com duas correntinhas para vocês verem. Ó, vou vir no próximo ponto, um ponto alto. Laço venho no próximo ponto, um ponto alto. Então, agora, eu vou seguir trabalhando ponto alto, sobre cada ponto de base. Essa volta é a volta de número 11. Essa volta de número 11, a gente vai fazer de uma forma diferente, gente, ó. Ponto alto sobre cada pontinho desse de base. Então, essa é a sequência que a gente estava fazendo nas carreiras anteriores, mas vai ter uma diferença nessa carreira aqui, que é a volta de número 11. Chegando aqui no final, a gente vem, vinha fazendo o aumento no último ponto de cada um dos grupinhos. Então, a gente vai continuar trabalhando o um aumento aqui no último ponto. Dessa forma, aqui com duas correntinhas, gente, ó, fica bem certinho também. Lembram que eu vinha fazendo com três correntinhas para dar a altura de um ponto alto, mas assim com duas correntes, também dá super certo. Agora, ao invés de fazer correntinhas de separação, eu vou vir aqui nesse intervalo de duas correntinhas e vou fazer dois pontos altos, ó. Então essa volta de número onze vai ser toda com ponto alto, não vai ter corrente, de... vai ter corrente de separação, gente. Agora, ó, trabalhei sobre o primeiro desenho aqui daqueles cinco desenhos que a gente vinha trabalhando aumento. Esse segundo desenho a gente vai fazer um aumento aqui no início e um aumento no final. Ó. Então eu laço meu fio vem aqui no primeiro ponto e vou fazer um aumento. Então aqui eu vou trabalhar dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base. Para os demais pontos, eu vou trabalhar ponto alto sobre cada pontinho desse de base. dessa forma, ó. Então eu sigo trabalhando ponto alto sobre cada pontinho desse de base. Chegando aqui no último ponto, eu vou fazer dois pontos altos agora sobre esse mesmo ponto. No intervalo de duas correntes, dois pontos altos. Então aqui, gente, observem que nesse desenho eu fiz aumento no início e no final então gente ó aumento no início e no final desse grupinho essa é a diferença desse grupinho ó. o primeiro grupinho a gente trabalhou aumento apenas no final exatamente igual a gente vinha fazendo nas carreiras anteriores para esse próximo grupinho eu vou trabalhar apenas um aumento no último ponto e para o o seguinte, ó, para o grupinho seguinte que a gente vinha fazendo aumento no último ponto, eu vou fazer aumento no primeiro e no último ponto, para ficar exatamente igual a esse, gente, ó. Então, desses cinco grupinhos que a gente vinha fazendo aumento no último ponto, dois desses grupinhos eu vou fazer aumento no início e no final. Vocês podem fazer nesse primeiro, nesse último, ou fazer da forma que eu estou fazendo aqui. O importante é que dois desses grupinhos aqui tenham aumento no início e no final. Quando chegar aqui sobre a lateral, eu vou fazer, gente, ó, ponto alto no intervalo de correntes, dois pontos altos e ponto alto sobre ponto alto. Eu vou finalizar aqui toda essa parte oval e volto para gente dar sequência. Bom, gente, então, aqui, ó, finalizei toda a parte oval da peça. Esse primeiro grupinho ó, aumento apenas no último ponto. O próximo aumento no início e aumento no final. O próximo aumento apenas no último ponto. O próximo aumento no início e aumento no final. E esse último aqui aumento no último ponto, exatamente igual a gente vinha fazendo nas carreiras anteriores. A diferença é que apenas em dois grupinhos desse com aumento, eu fiz aumento no início e aumento no final. Tudo que a gente fizer desse lado, gente, a gente vai repetir aqui do outro lado também, ó. Então, aqui esse grupinho eu vou trabalhar, aumento no início e no final. E esse grupinho também, aumento no início e no final. Aqui na lateral da peça. Ó, laço meu fio no intervalo de duas correntes e vou fazer dois pontos altos. E aqui eu trabalho ponto alto sobre cada pontinho desse de base. Então aqui sobre a lateral da peça a gente vai trabalhar dois pontos altos para os intervalos de duas correntes e sobre ponto alto ponto alto sobre ponto alto. Então essa aqui gente ó será a repetição da nossa volta e vou seguir fazendo assim até chegar no final. Bom, gente, chegando aqui no final, fiz os meus dois pontos altos para o intervalo de duas correntes. Agora eu vou vir aqui, ó, nessa correntinha. Lembra que a gente fez apenas duas correntinhas, gente, ó, para dar altura de um ponto alto, ao invés de fazer três, como a gente estava fazendo nas carreiras anteriores? Também dá super certo, ó. Vou vir aqui nessa segunda correntinha e vou prender com um ponto baixíssimo, gente, ó. Dá certinho também. Agora. Eu Vou novamente fazer duas correntinhas, ó, para dar altura de um ponto alto. Mas como eu falei para vocês, pode continuar fazendo com três, como a gente vinha fazendo nas voltas anteriores. Laço meu fio, vou vir aqui no próximo ponto e vou fazer um ponto alto. Laço meu fio, no próximo ponto um ponto alto. Vou fazer aqui, gente, uma sequência de sete. Pontos altos, contando com as correntinhas que a gente fez para dar a altura de um ponto alto: ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos, então, ó, dessa forma, agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas: laço meu fio. Eu vou pular um, dois e no terceiro ponto de base eu vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo, novamente, vou fazer aqui uma sequência de sete pontos altos, sendo um ponto alto sobre cada pontinho desse de base, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e. Sete pontos altos, uma, duas, três correntinhas. Laço meu fio, pulo dois pontos de base a partir do terceiro ponto. Eu sigo fazendo agora a minha sequência de sete pontos altos, sendo um ponto alto sobre cada pontinho desse de base. Então, gente, aqui ó, nessa parte oval. Do nosso tapete, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Então, aqui, ó, vai ficando dessa forma. Essa parte aqui, gente, ó, a parte oval do tapete, até chegar aqui, ó, rente com esse. O último grupinho com aumento, eu vou fazer essa sequência, pulando apenas dois pontos de base, e a partir do terceiro ponto, eu começo a trabalhar minha sequência de sete pontos altos. Então, eu vou fazer dessa forma até chegar aqui, ó. E volto pra a gente fazer a parte reta agora da nossa peça. Então, gente, essa parte aqui, ó, a parte oval da peça. Pulou um, dois pontos de base e a partir do terceiro ponto, a gente começa a trabalhar os grupinhos de sete pontos altos com três correntinhas de separação. Gente, aqui a volta anterior, ó, a volta de número 11, a gente trabalhou os pontos altos, ó, aumento no primeiro e nos, no último ponto desse grupinho e desse grupinho aqui. E a mesma repetição, a gente fez desse lado aqui também, ó, gente. Então, eu trabalhei nesse grupinho, aumento no início, aumento no final. Nesse daqui eu não trabalhei. No próximo, aumento no início, aumento no final. E esse último grupinho, apenas o aumento no final. E na lateral, da mesma forma que eu expliquei para vocês. Então, aqui essa volta de número 12, que é a volta que a gente está trabalhando agora. Aqui, ó, sobre a parte oval da peça. Eu fiz os grupinhos e pulei dois pontos de base. Nessa parte reta, gente, ó, eu vou fazer diferente. Ao invés de fazer com, ó, fiz as minhas três correntinhas. Agora, gente, ó, lacei o meu fio. Eu vou pular um, dois, três, e agora, sobre o quarto ponto alto de base, eu faço um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto e vou seguir agora trabalhando ponto alto sobre ponto alto até ter um total de sete pontos altos. Então, eu vou seguir trabalhando aqui a minha sequência de sete pontos altos, ó, sendo um ponto alto sobre cada ponto de base. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos três correntes laço meu fio pulo um dois três e aqui ó sobre o quarto ponto alto de base eu vou repetir a minha sequência ó um ponto alto sobre cada pontinho desse de base então aqui gente na parte da lateral da peça ó, eu vou fazer dessa forma para que a minha peça ela não fique para o meu tapete né não para que o meu tapete, gente, não fique embabadado, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Três correntinhas, e vou seguir fazendo dessa forma aqui na lateral da minha peça. Isabela, tô fazendo da forma que você, fa... que você fez, né? Pulando três pontos de base, e a partir do quarto ponto alto, sigo fazendo a minha sequência de sete pontos, mas mesmo assim, a minha peça tá ficando embabadada. Então, vocês podem fazer pulando cinco, é, quatro pontos de base ao invés de três e a partir do quinto ponto fazer a sequência de pontos altos. Da mesma forma, gente, aqui, ó, nessa parte oval, se você precisar pular mais ou menos pontos, vocês podem fazer dessa forma também. Então, aqui, ó, na lateral da peça, eu vou pular três pontos de base por toda a lateral da minha peça. Chegando aqui, eu vou fazer a mesma sequência que eu fiz desse lado aqui, ó. Então, vou fazer os meus grupinhos pulando apenas dois pontos de base e começando a trabalhar a partir do terceiro ponto. Então, essa será a sequência da volta de número 12, gente. Ó, tudo que eu fiz desse lado, eu vou repetir desse lado aqui. Também, tudo que eu fiz nessa lateral, eu vou repetir nessa lateral aqui também. Então, essa será a sequência da volta de número 12. Bom, gente, finalizei aqui, ó, toda a volta de número 12. A minha peça tá ficando assim. Então, aqui na parte oval da peça, tanto desse lado quanto do outro, gente, ó, eu fiz os grupinhos de sete pontos altos, três correntes de separação e pulando apenas dois pontos de base. Chegando aqui na parte reta da peça, ó, eu fiz os grupinhos também de sete pontos altos com as três correntes de separação, mas agora pulando três pontos de base, que é para minha peça ela não ficar embabadada, gente, ó, nem ficar embabadada, nem ficar repuxada. Então aqui, ó, desse lado eu fiz a mesma repetição que eu fiz aqui desse lado, gente. Independente do tamanho que vocês estiverem fazendo aí, ó, independente da quantidade de grupinhos desse de sete pontos altos que der a sua peça vai dar certo o bico de acabamento porque ó cada espacinho desse aqui de três correntinhas a gente vai fazer um desenho em formato né de coração então vocês podem fazer aí a quantidade de grupinhos de sete pontos altos de, de sua preferência, né? Do tamanho que vocês estiverem fazendo a peça de vocês, caso esteja fazendo maior que a minha ou menor, independente da quantidade de grupinhos de sete pontos altos que tiver, vai dar certo o bico de acabamento. Aqui, gente, ó, chegando no final, eu fiz as minhas três correntinhas, deu certinho aqui, gente, ó, um, dois, três, e aqui é o quarto ponto de base onde eu iniciei aqui a minha peça. Então, vou vir aqui, ó, nessa segunda correntinha que eu fiz. E vou prender com ponto baixíssimo. Isabela, tô fazendo aqui a minha peça, mas aqui no final não ficou, não sobrou os três pontos, né? Os três pontos altos. Sobrou menos ou mais pontos altos. Vai dar certo a peça? Vai sim, gente. E caso vocês queiram intercalar aqui, ó, um grupinho pular. Aqui eu pulei três pontos de base. No próximo, ser. Aqui foi, ó, pulei três pontos de base, comecei a trabalhar aqui, ó, sobre o quarto ponto de base. Se vocês quiserem começar a trabalhar a partir do quinto ponto de base, também pode. Então, vai ser aí de acordo com a sua atenção de pontos. Caso vocês prefiram, pre prefiram ou precise, né, gente? Pular mais ou menos pontos de base, pode fazer dessa forma que vai dar certo. E chegando no final, se vocês precisarem fazer alguma adaptação, pular mais ou menos pontos de base também vai dar certo. Então agora, gente, ó, prendi aqui com um ponto baixíssimo. Prendi aqui com um ponto baixíssimo. Aqui, gente, ó, na parte oval da peça, eu pulei os dois pontos de base, chegando aqui, ó, fiz o meu grupinho de sete pontos altos. A partir daqui, eu já comecei a pular os três pontos de base, ó. Ficando assim. E aqui, ó, a partir daqui também eu comecei a pular dois pontos de base: ó, dois pontos, dois pontos, e quando chegou aqui na parte reta, já fui fazendo pulando os três pontos de base. Prendi aqui com um ponto baixíssimo na segunda correntinha. Vou vir aqui, gente, ó, no ponto alto ao lado, e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu vou subir uma, duas correntinhas. Fiz as minhas duas correntes, que vai dar a altura de um ponto alto, laço meu fio, venho no próximo ponto, faço um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, repito, um ponto alto. Então, aqui, gente, ó, contando com as correntinhas, eu fiquei com um total de cinco pontos altos. Então, não trabalho nem o primeiro... Nem sobre o último ponto alto daquele grupinho de sete pontos. Agora, eu vou fazer uma correntinha. Laço meu fio. Nesse intervalo aqui de três correntinhas, gente, ó, eu não trabalho sobre a primeira. Venho aqui sobre a segunda correntinha e vou fazer aqui. Um. Na mesma correntinha. Dois. E na mesma correntinha de base, ó. Três pontos altos, ficando assim, fiz os meus três pontos altos, faço uma correntinha, laço o meu fio, não trabalho sobre esse primeiro ponto, venho sobre o próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. Vou fazer aqui uma sequência de cinco pontos altos, porque a gente não vai trabalhar nem sobre o primeiro, nem sobre o último ponto, ó, gente, ficou assim uma corrente, venho no próximo intervalo de três correntinhas, venho aqui ó, nessa correntinha, na segunda correntinha e repito agora o meu grupinho de três pontos altos sobre o mesmo pontinho de base, ó. Uma corrente, venho no próximo grupinho, pulo o primeiro ponto, venho no segundo ponto de base, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. E sigo trabalhando agora a minha sequência de pontos altos, ficando com um total de cinco pontos altos novamente, ó. E cinco pontos altos. Então, gente, vai ficando dessa forma, ó. Um grupinho de cinco pontos altos, uma corrente, três pontos altos. Uma corrente, cinco pontos altos. Por quê? Porque onde a gente tinha os grupinhos de sete pontos altos, a gente vai ficar com cinco pontos agora, porque não estamos trabalhando nem sobre o primeiro, nem sobre o último ponto. A gente vai fazer essa sequência dando a volta em toda a nossa peça, tanto aqui na parte oval vai ser essa repetição, quanto aqui, gente, ó, na parte reta da peça vai ser da mesma forma. Bom, gente, finalizei aqui, ó, toda a volta. Chegando aqui no final, eu vou vir aqui nessa segunda correntinha, ó, e vou prender com ponto baixíssimo. Vou caminhar com ponto baixíssimo para esse ponto alto aqui ao lado, gente, ó. Então, eu não vou trabalhar sobre o primeiro ponto. Ó, ficando assim. Quando a gente tá fazendo essa volta, gente, ó, se a sua peça ficar assim, der uma leve emborcada... Não precisa se preocupar, quando a gente fizer a próxima volta já vai ficar bem certinho, ó. Se ficar só um pouquinho assim, ó, passando a mão assim na peça, ela vai ficar certinha. Mas se ela der uma leve emborcada assim, não se preocupe, que na próxima volta já vai ficar bem retinho o seu tapete. Agora caminhei com um ponto baixíssimo para o ponto alto ao lado. Agora eu vou fazer duas correntes novamente para dar a altura de um ponto alto. vou vir no próximo ponto e vou fazer um ponto alto no próximo ponto um ponto alto então agora contando com as correntes iniciais, a gente ficou com um grupinho ó de três pontos altos. Vou fazer uma correntinha, vou laçar o meu fio agora nesse primeiro ponto alto aqui gente ó eu vou fazer um ponto alto laço meu fio venho no mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Então eu fiz um aumento no primeiro ponto. Laço meu fio no próximo ponto, eu vou fazer três pontos altos sobre esse mesmo ponto de base, ó. Dessa forma. Laço meu fio e aqui no próximo ponto dois pontos altos. Dois pontos altos aqui, ó, sobre esse mesmo ponto de base. Então, aqui, gente, ó, na carreira anterior a gente tinha um grupinho de três pontos altos. Nessa carreira, a gente ficou com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Agora, ó, dois pontos altos de um primeiro ponto, três pontos altos de um segundo ponto e dois pontos altos de um terceiro ponto. Uma corrente de separação. Venho aqui nesse grupinho de cinco pontos altos, não trabalho sobre o primeiro ponto. Venho no próximo, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Formou aqui um grupinho de três pontos altos. Uma corrente. Agora venho no próximo grupinho, que é o de três pontos altos, ó, e no primeiro ponto, eu vou fazer dois pontos altos. Laço o meu fio no próximo ponto, eu vou fazer três pontos altos agora sobre o mesmo pontinho de base, ó. E no próximo ponto, eu faço dois pontos altos. Ó, um... Dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base, uma corrente e essa será a nossa repetição gente ó vocês vão observar que já vai ficar bem certinho a peça de vocês e vou seguir fazendo dessa forma dando a volta aqui ó em toda em todo o meu tapete. Bom gente, finalizei aqui toda a volta e olha que lindeza gente vai ficando bem certinho o tapete não fica repuxado gente ó fica bem certinho. Caso vocês precisem fazer a troca de agulha, gente, para regular a tensão do ponto, do ponto, né? Você também pode fazer a troca de agulha. Aqui na minha peça, eu estou trabalhando com agulha 3,5 milímetros. Se você tiver um ponto muito apertado, você pode utilizar a agulha 4 milímetros. E se o seu ponto for um ponto mais folgado, você pode utilizar a agulha 3 milímetros para regular a tensão do ponto. Agora, gente, eu vou vir aqui na segunda correntinha que eu fiz, ó, para dar a altura de um ponto alto. Vou prender com um ponto baixíssimo para finalizar aqui toda essa volta. Agora eu vou caminhar com um ponto baixíssimo, gente. Eu não vou trabalhar sobre esse grupinho de três pontos altos. Ó. Eu vou caminhar com um ponto baixíssimo até chegar aqui nesse primeiro ponto alto do grupinho de sete pontos altos que a gente fez. ó. Então, cheguei aqui no grupinho de sete pontos altos. Sobre o primeiro ponto, eu vou fazer duas correntinhas apenas. Para dar a altura de um ponto alto. Laço meu fio, venho no mesmo ponto. E vou fazer mais um ponto alto. Então, eu fiquei com dois pontos sobre o mesmo ponto de base. No próximo ponto, eu faço um ponto alto apenas. Laço, vendo no próximo. Tá tendo barulho de obra, gente tá tendo obra aqui perto, como eu já falei para vocês. Ó, no próximo, dois pontos altos. Então, um ponto com aumento, um ponto alto apenas. Um aumento no próximo ponto, eu faço um ponto alto apenas. No próximo, um aumento, ó, que são dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base. No próximo, um ponto alto apenas. No próximo, Dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base, ó. Então, eu fui intercalando um ponto com aumento, um ponto sem aumento, ó. Um aumento, um ponto alto apenas. Um aumento, um ponto alto apenas e um aumento. Então, a gente fica com um total agora, gente, de onze pontos altos. Ó. Contando com as correntes, um que a gente fez para dar altura de um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze pontos altos. Vou fazer uma correntinha de separação. Laço meu fio, agora eu vou vir aqui, ó, sobre esse próximo grupinho de sete pontos altos. Não trabalho, gente, ó, sobre esses três pontos. Venho aqui no grupinho de sete pontos altos, faço um ponto alto. Laço meu fio no mesmo ponto, um ponto alto. Fiz um aumento. No próximo ponto, um ponto alto apenas. No próximo ponto, eu faço um aumento, que são dois pontos altos. Sobre o mesmo ponto de base, ó. No próximo ponto, um ponto alto apenas. No próximo, dois pontos altos. Sobre o mesmo ponto de base. No próximo ponto, um ponto alto. E no próximo, dois pontos altos. Ficando agora com um total. De onze pontos altos, ó. uma corrente e vou seguir fazendo essa repetição, gente. Ó, pula esses três pontos, venho no próximo e repito, um ponto alto, eu faço aumento e no próximo eu faço um ponto alto apenas, um ponto alto, eu faço aumento, ó, que é dois pontos altos sobre o mesmo ponto de base, no próximo, um ponto alto apenas, ó. No próximo, dois pontos altos. No próximo, um ponto alto apenas. E no próximo ponto, que é o último ponto, ó, dois pontos altos. Uma corrente. E essa será a nossa repetição, gente, ó. Vamos seguir fazendo dessa forma, dando a volta em toda a peça. Caso vocês achem que não precisa fazer essa correntinha de separação, gente, não precisa fazer. Ou se você quiser fazer com duas correntes também, vai dar certo. Para minha atenção de pontos, ó, fica certinho aqui com uma correntinha de separação entre um grupinho de 11 pontos altos e outro. Vou seguir fazendo essa sequência, dando a volta agora, ó, em toda a minha peça. Bom, gente, finalizei aqui toda a volta. Olha que lindeza, minha gente, tá ficando esse tapete. Se você tá gostando desse vídeo, clica no gostei. Se você não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sininho de notificação, assim sempre que eu postar um vídeo novo, o YouTube vai mandar notificação para você. Gente, ó, chegando aqui no final, fiz o meu grupinho de 11 pontos altos. Observem que a peça, ela tá bem certinha, ó. Não tá embabadada, não tá repuxada. Agora, chegando aqui no final, gente, ó, eu não vou fazer uma correntinha igual eu tava fazendo aqui, ó, entre um grupinho e outro. Eu vou laçar o meu fio, vou vir aqui, ó, nessa segunda correntinha que eu fiz para dar altura de um ponto alto. E aqui, gente, ó, nessa segunda correntinha que eu fiz para dar altura de um ponto alto, eu vou vir aqui e vou fazer meio ponto alto, ó. Deixa eu fazer aqui novamente para vocês verem melhor. Laço o meu fio. Vou vim aqui nessa correntinha. E agora eu fiquei com três laçadinhas. Eu puxo essa laçadinha e fecho, ó, todas elas juntas. Eu vou fazer dessa forma, gente, ó, para que o meu ponto ele fique bem aqui já para começar a trabalhar aqui nesse próximo grupinho e que não precise caminhar com ponto baixíssimo. Então já vai ficar bem aqui nesse espacinho que é o intervalo de uma correntinha, ó. Ficou assim. Ao invés de fazer uma corrente de separação, como a gente havia feito, ó, nos grupinhos, entre um grupinho e outro, eu fiz meio ponto alto para já ficar aqui bem no meio dessa correntinha. Ó, vou vir aqui, então, aqui já ficou no meio, ó, eu vou vir aqui e vou fazer um ponto baixo, gente, ó. Dessa forma. Laço meu fio, agora eu não trabalho sobre esse primeiro ponto aqui, ó, que é aquelas correntinhas, as duas correntes que a gente fez para dar altura de um ponto alto. Eu não trabalho sobre esse, nem sobre esse segundo ponto. Eu venho no terceiro ponto de base e faço um ponto alto. Laço meu fio, venho no mesmo ponto e faço mais um ponto alto no mesmo ponto, um ponto alto. Eu vou fazer aqui, gente, um total de seis pontos altos sobre esse mesmo pontinho de base, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora. Seis pontos altos. Fiz aqui os meus seis pontos altos, agora eu vou pular um, dois, e no terceiro ponto de base eu vou prender com um ponto baixo, ó laço meu fio agora eu pulo um dois e no terceiro ponto de base eu vou repetir o meu grupinho de seis pontos altos ó dois três quatro cinco então fiz cinco e agora seis pontos altos sobre o mesmo ponto de base, ó. Não trabalho esses dois últimos pontos. Venho aqui nesse intervalo de uma correntinha e prendo com um ponto baixo. Então aqui, gente, ó, eu fiz dois grupinhos de seis pontos altos. Caso vocês estejam fazendo com seis pontos altos, ó, coloca aí sobre a mesa. Vocês virem que vai ficar embabadada a peça de vocês, ao invés de fazer com seis pontos altos, vocês podem fazer com cinco pontos altos apenas. Então, pode diminuir aqui a quantidade de pontos altos ou aumentar, se for necessário. Laço meu fio, ó, prendi aqui com um ponto baixo no intervalo de uma corrente. Laço meu fio, pulo o primeiro, o segundo ponto, a partir do terceiro ponto alto, ó. Aqui nesse terceiro ponto alto... Eu vou fazer um grupinho de seis pontos altos sobre esse mesmo ponto de base. Ó, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Pulo um, dois e no terceiro ponto de base prendo com um ponto baixo. Laço meu fio, pulo um, dois, e no terceiro ponto de base eu repito agora o meu grupinho de seis pontos altos: dois, três, quatro, cinco e seis. Não trabalhe esses dois últimos pontos, venho no intervalo de uma corrente, prendo com um ponto baixo. Ó. Vou fazer aqui mais um junto com vocês. Ó, laço meu fio, pulo um, dois e no terceiro ponto alto eu faço meu grupinho de seis pontos altos sobre o mesmo ponto de base. Mas caso vocês vejam que com seis pontos altos está ficando embabadado, pode fazer com cinco pontos altos apenas. Que vai dar certinho também. Gente, para minha tensão de pontos, eu fiz assim: ó, com seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pulo um, dois pontos de base, ó. No terceiro ponto, eu prendo com um ponto baixo. Laço meu fio, pulo um, dois. E aqui, ó, no terceiro ponto. Ó, um, dois. E aqui no terceiro ponto de base, eu vou fazer a minha sequência. De seis pontos altos. Um. E vou seguir fazendo aqui os meus seis pontos altos. Então, eu fiz aqui a minha sequência, ó, de seis pontos baixos. Venho aqui nesse intervalo de uma corrente. Prendo com um ponto baixo. Vai ficando assim, gente, ó. Vai ficando bem certinho também. Essa será a nossa repetição. e vou seguir trabalhando assim, dando a volta em toda a minha peça. Gente, seguir fazendo a mesma repetição, ó. Dando a volta em toda a minha peça. Chegando aqui no final, eu vou vir aqui nesse primeiro ponto baixo que eu fiz. Ó, pegando essas duas laçadinhas aqui e vou prender com um ponto... Baixíssimo. Ó. Esse ponto baixo. Vou vir aqui e vou prender com ponto baixíssimo. Vou laçar. E aqui eu já cortei o meu fio. Então, a minha peça, ela ficou assim. Para arrematar esse fio, gente, ó. Eu vou utilizar agulha de tapeçaria. Mas, caso vocês não tenham agulha de tapeçaria, pode fazer o arremate com a própria agulha de crochê, ó. Eu vou vir aqui do lado avesso da minha peça. Ó. Eu vou pegar esse barbante e vou arrematar ele aqui, ó. Passando por entre os pontos, gente, ó. Dessa forma. Com a agulha de tapeçaria, ajuda bastante na hora do arremate, ó. Então, eu vou passando aqui por entre os pontos. Dessa forma, ó. E depois eu vou cortar esse barbante. Eu vou fazendo dessa forma, gente, com todos os barbantes. Ó, depois eu venho aqui e corto o excesso e fica assim. Gente, a minha peça ficou assim. Esse é o resultado do meu tapete. Olha, gente, o caimento desse tapete fica bem certinho. Então, esse é o resultado do meu tapete. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula. Que vocês façam esse modelo. Que vocês vendam bastante. Que Deus abençoe muito a sua vida. Que Deus abençoe as suas vendas. Um super beijo e até o próximo vídeo.